Welcome to my channels. My new video, President Jair Bolsonaro, PL Chego na Menho Deste Domingo, 18 or Londres, Reno Unido, and accompany her of Fundel da Reno Elizabeth to a com. Outros chief is the Esther. Esther moves acquire num momento de peso de profundo respeto pelo reino esse noso objetivo principles desse ou apodoroso quanto aguardavam em frente à residência do ex-embaixador brasileiro em Londres. A grande parte do público ouçava camisetas de seleção do Brasil. Thank you for watching.